5 dicas para pimentar sua relação. Minha flor, vem comigo nesse vídeo até o final que eu vou te mostrar tudo como você mudar a sua relação, mudar a sua rotina, tá bom? Mas antes disso, eu quero pedir de novo para você se inscreva aí no meu canal, dá um like aí nesse vídeo e também deixa aí nos comentários o que você quer perguntar, o que você quer falar para mim. É a única forma, gente, de eu saber o quanto que esse vídeo está sendo relevante aí para vocês, tá bom? E também quero convidar você para participar, para fazer parte da minha lista VIP de clientes ou de mulheres exclusivos aí do meu canal no Telegram. Gente, ó, mulheres que querem ter uma vida sexual mais prazerosa, mulheres que querem descobrir mais sobre saúde sexual, é totalmente gratuito e tem muitos, muitos conteúdos exclusivos lá dentro do meu canal para você. Tá bom, minha querida? Você já teve vontade de dar uma pimentada na sua relação, mas não sabe por onde começar, não sabe o que fazer? Eu estou aqui justamente para trazer umas ideias, ó, muito bacanas que você pode colocar aí na sua relação, tá bom? Vamos lá? Primeira dica, meninas, dê tchauzinho para a vergonha. Gente, nós estamos cheios daquelas crenças aí, ó, limitantes, né? Que te limita, que você não pode fazer nada, que você tá achando que tá tudo errado, fica com vergonha. Então, minha flor, como que você vai perder a vergonha se você não se conhece? Então você precisa explorar os seus órgãos genitais, você precisa explorar o seu corpo, você precisa se conhecer em primeiro lugar. Eu acho que isso aí que é bacana de falar, porque às vezes você nem se conhece. Então explore o seu corpo, conheça os seus órgãos genitais, tenha uma intimidade com você mesma, que a cada vez que você faz isso, a cada momento, você vai criando uma intimidade, né? E vai perdendo a vergonha, tá bom? Segunda dica, meninas, quantidade versus qualidade. Gente, não é quantidade. Se você está procurando quantidade, isso aí não vai aumentar, pode até aumentar o seu repertório aí, mas não vai aumentar o seu repertório de qualidade. Então, o que vai acontecer? É melhor você se concentrar na qualidade, né? Com uma pessoa só, para você viver experiências incríveis, para você ter experiências maravilhosas, tá? Então, uma das dicas bacanas para você apimentar é você investir aí, ó, na qualidade com esse parceiro que você está. Terceira dica, mande a culpa embora. Para de se reprimir. Não, gente, nós não precisamos ter vergonha ou nos sentimos culpado por uma coisa que é tão maravilhosa, que é o sexo, sabe? Você não tem que se sentir culpado por você gostar do que você gosta na cama. Ah, sei lá que posição, é anal, é oral, é de quatro, é de frente, é de trás, é de ponta cabeça. Não tem que ter culpa disso, não tem que ter vergonha. A gente não tem que ter culpa e vergonha de uma coisa que está nos fazendo bem, uma coisa que está fazendo bem para a nossa relação e para o nosso parceiro também, né? Então, manda essa culpa embora e para de se reprimir, minha flor. Ó, se solta e se joga. Quarta dica, meninas, aproveite a viagem. O que que isso significa? Não precisa necessariamente se correr atrás desse orgasmo. Não! Aproveite, aproveite, explore. Explore esse parceiro, beijo, carinho, abraço, cheiro, a pele, tudo. Sabe? Muitas meninas vão pela relação sexual e tá só como foco o orgasmo. Não, gente, vamos curtir. Tudo é sexualidade, tá bom? Quinta e última dica, então, para pimentar aí, seja o parceiro que você deseja ter. Isso, promova a mudança, não tenha vergonha, traz a criatividade, não faça nada só para agradar ele, entendeu? Você tem que fazer por você, minha flor, por você. Quer mudar a posição? Não tem que ter vergonha, tem que falar, eu quero mudar, sabe? Não gosto dessa posição, também tem que falar. Faça aquilo que você gostaria que realmente ele fizesse para você, tá? Então você precisa ser a mudança. É muito importante isso, porque você toma essa iniciativa, você se posiciona e você ao mesmo tempo fica uma mulher empoderada. Por quê? Porque você se coloca, você pede, você fala e você até se impõe também, né? Eu acho que isso é bacana. Na cama você também tem que fazer essa transformação e essa mudança, tá?
Agora, se você às vezes não tá com tanta confiança assim, Vânia, essas dicas que você me deu aqui, tem umas coisas e tal que eu. Quer se empoderar? Quer então se transformar numa mulher assim que você tem certeza que a hora que você for pra cama com esse homem, você vai se sentir essa mulher? Então, venha aprender uma técnica que ela é milenar, tem origem na Índia. Essa técnica, os homens ficam encantados com as mulheres. Essa técnica você vai garantir a atenção do seu parceiro para o resto da vida. Gente, essa técnica é maravilhosa e eu vou trazer ela aqui para você gratuitamente. É a técnica do aperta e solta. Então, eu gravei uma aula, tá? Vou deixar aqui nesse vídeo um link para você clicar, para você ter acesso totalmente a essa aula gratuita aí do aperta e solta. Tá bom, minha flor? Eu vou ficando por aqui e te encontro lá dentro da aula. Beijo!